Boa tarde, Caio. Boa tarde, Camille, Catarina, Duda, Gabriela, Rafaela, Boa tarde, Victoria. Richard. Boa tarde. Tudo bem? Boa Tudo. tarde. Tudo bem com vocês? Tudo, e com você? Tudo. Tudo bem. Pessoal, hoje nós vamos fazer uma aulinha proativa, tá? Vocês vão pegar o caderninho de atividades lá de vocês. Peguem lá o caderninho de atividades que eu vou explicar o que nós vamos fazer. Deixa eu compartilhar aqui a tela. Estão enxergando a telinha aí? Então tá aqui, ó. Comigo aqui acompanhando esses exercícios que eu vou passar. Então tá aqui, ó. Na página 15, estão vendo aí na página 15? Abrir aí o caderno de atividades, na página 15. Sim. Vamos fazer esse exercício. Vamos fazer o exercício 1. Tá aqui que eu marquei. Vamos fazer o exercício 2, este aqui. Na sequência, lá na página 16, vamos fazer o exercício 3. Estão vendo aí? Reta numérica. Exercício 3, item A, B e C. E vamos fazer esse exercício 4. Até aqui, na página 17. Estão vendo? Exercício 4. Vocês vão Sim. fazer. Vão fazer agora, e olha só, o que vocês vão fazer? Vocês vão lá no positivo 1, estou mostrando aqui para vocês o positivo 1, tá vendo aí? E lá no positivo 1, nessa atividade sobre números racionais 2, que está aqui no meu mouse, tá vendo aqui o mouse? Estão vendo? Vocês vão tirar uma foto. Sim. Sim. Foto. Das folhas da apostila que vocês responderam agora e vão mandar essa foto aqui nessa atividade. Atividade sobre números racionais 2. Estão vendo Tá aqui? bom. Então, mãos à obra. Assim que for chegando, vocês forem terminando e mandando, vai sair aqui a entrega para mim. Então, eu vou abrir aqui a entrega. E aí eu vou ver cada um de vocês se me entregaram. Estão vendo aí o nomezinho de vocês? Aí quando chegar para mim, vai cair o arquivo aqui e eu vou aceitar por aqui. Tudo bem? Sim. Então vamos lá, vamos começar a fazer o primeiro exercício lá. Opa, saiu aqui, deixa eu ampliar. Vamos lá no primeiro exercício, vamos fazendo. E eu estou acompanhando vocês aqui. Se tiver de dúvidas, vocês já me acionam aqui que eu já vou auxiliando, tá? Professor, não entendi uma coisa. No primeiro exercício, quais desses números são inteiros? É para eu colocar o nome Oh, só o dos número. animais ou é o seu número? Ah, você coloca o número, pode colocar o número. Ok. Obrigado. Tá? Escreva lá os números. Nada. Vou dar um tempinho para vocês terminarem para a gente poder corrigir, tá? Tá. Então, lembrando aí do primeiro exercício, né, dos bichos, ele quer os números inteiros. Números inteiros são aqueles que não têm parte decimal ou fração. São números que podem ser positivos ou negativos, estão lembrados? Oi? Mandar mesmo?
Você vai mandar lá no positivo 1, naquela atividade de números racionais 2. Já conseguiram resolver o primeiro? Sim. Escrever os demais números na forma de fração. Já escreveram esses números na forma de fração? Já. Joia. O segundo exercício aí, pessoal, represente os números racionais com duas frações diferentes. Vocês podem pensar em fazer o seguinte aí. Podem pensar que esses números que vocês estão vendo são resultado de uma divisão por 10, né? E aí vocês escrevem, né, o resultado dessa divisão por 10 e depois vocês podem simplificar a fração até chegar numa fração irredutível. Ou seja, dividir em cima e embaixo pelo mesmo número. Um exemplo disso é o número 5.5, que está aí, né? 5.5 você pode escrever como 55 dividido por 10. 55 décimos é uma fração. E se você simplificar, divide por 5 em cima e embaixo, você vai chegar numa outra fração irredutível, né? Aí faz a mesma coisa com os demais. Tá tranquilo aí, pessoal? Sim. Sim. Por enquanto, sim. Beleza. Dúvida, me dá um toque aqui. Exercício 2. Você tem que escrever uma fração que seja equivalente ao número que está aparecendo aí. Uma fração é um número, numerador, sobre o denominador. Então, o numerador está sendo dividido pelo denominador. 5,5 é a mesma coisa que uma fração do tipo 55 décimos, por exemplo. 55 décimos é uma fração que também é igual à outra fração que você vai simplificar. 55 décimos dividindo o numerador e o denominador por 5, você vai ter 11 meios. É uma fração equivalente. 11 meios, porque 11 dividido por 2 dá 5,5. Entendeu? Aí tem que fazer a mesma coisa para os outros números, encontrar duas frações diferentes, né, que representem esse número racional. Ele está na forma decimal, né? Então você vai escrevê-lo na forma fracionária, por duas frações.
Conseguindo terminar o 2? Sim. Aqui no exercício 3, pessoal, para quem já está nele, está vendo que tem um texto aqui falando sobre temperaturas aí de algumas cidades, né? Tem temperaturas aí positivas, temperaturas negativas, temperaturas aí que também tem valores decimais. No item A, você vai ter que localizar aqui na reta real, na reta numérica, onde ficam essas temperaturas, onde ficam esses pontos, né, esses números. Então, veja que a escalinha aqui tem para números positivos, depois do zero, números negativos, antes do zero, e eu tenho aqui as casinhas menores na minha escala, entre cada valor numérico aqui de temperatura, veja que a escalinha está dividindo em decimais, né, em valores de um décimo, 0,1. Então, cada casinha dessa aqui, entre os dois números, né, inteiros, tem valor decimal, valor de 0,1. Então, tem o 0,1, 0,2, 0,3, 0,4, 0,5, 0,6, 0,7, 0,8, 0,9. Depois vem o número inteiro. Então, você vai localizar 5 menores temperaturas que aparecem. Depois você vai identificar lá no texto todos os números que fazem parte do conjunto dos números naturais. Os números naturais são aqueles que são números positivos. 0, 1, 2, 3, 4, né? Você vai identificar aqueles que fazem parte dos números inteiros. São os números que podem ser positivos ou negativos. E os que fazem parte do conjunto dos números racionais são aqueles que podem ser positivos ou negativos e que também podem ou não ter valores decimais, valores fracionários, né? Professor, o que acontece se não tiver nenhum número natural? Tem certeza que não tem? Tem certeza? Alguém achou um número natural aí, sim ou não? Sim. Qual é ele? Eu achei na reta, não no texto. Ah, não. Tem que ser no texto, né? Tem que ser no texto. Pode ser que não tenha mesmo. O número natural faz parte daquele conjunto de números, né? Vão de 0, 1, 2, 3, os números positivos, incluindo 0. E que não tem a vírgula, né? Não tem a parte decimal, a parte fracionária. Conseguiram, turma? Não. Não acharam nenhum número natural aí? Beleza. Não. Então coloca nenhum. Se você não achou nenhum, coloca nenhum. Oi? 2010 é um número natural, não é? Ou é só dos... Então veja só. Essa aqui é a pegadinha, né? Ele falou, identifique na reportagem.
Não falou nada da temperatura, falou? Não só isso, ó, tá aparecendo aqui 2010. Olha isso aqui, é um exemplo, né? E aparece aqui embaixo aqui também, pessoal, 5. Olha a data aqui, tá vendo? Tudo bem aí, tudo? Sim, mas o professor, números racionais podem ser tanto número positivo quanto negativo. Todos os números naturais também são racionais ao mesmo tempo. Todos os números inteiros também são racionais ao mesmo tempo. Ou seja, o conjunto dos números racionais engloba o conjunto dos números inteiros, né, que engloba o conjunto dos números naturais. Obrigado. Ok. No item C, ele quer que você represente as três maiores temperaturas numa fração decimal. Uma fração decimal é aquela onde o denominador vale 10. Vocês podem escrever essa fração e, se for possível, simplificá-la até você chegar a uma fração irredutível, você já simplifica. Simplificar é você conseguir dividir o numerador e o denominador pelo mesmo número. Tudo bem aí, pessoal? Por enquanto, sim. Sim. Alguém já chegou no exercício 4? Eu. Por enquanto, não. Tá, vou esperar mais um pouquinho. Ô, professor, e quem chegou no exercício 4 já? Pode ir fazendo ele. Você entendeu como é que é? O que ele está pedindo aqui?
Você vai completar a tabela, né? Sim. Então, aqui o exercício 4, você vai completar a tabela com as representações que faltam. Então, o que acontece aqui? Você tem um número decimal, na forma decimal. Aí tem a fração decimal, que é a fração com denominador igual a 10. Tem a fração irredutível, que é aquela que você vai simplificar até chegar na fração irredutível, dividir o numerador e o denominador pelo mesmo número. E aí você tem a porcentagem. Quanto que isso representa em porcentagem? Por exemplo, 0,08 é um número que eu posso escrever como 8 sobre 100. 8 centavos. Essa é uma fração, 8 centavos, onde eu enxergo uma porcentagem de 8%. Percebe? Sim. E 8 centavos eu posso simplificar ainda mais. Eu posso dividir em cima e embaixo por um mesmo número, até chegar numa fração irredutível. Eu posso dividir o 8, por exemplo, por 2, que está em cima, né, no numerador. E o 100, que está embaixo, eu posso dividir por 2. Posso dividir por 2 de novo, na sequência? Posso, em cima e embaixo. Até eu chegar numa fração que eu não consigo encontrar um número que eu possa dividir o numerador e o denominador ao mesmo tempo. Essa é a fração irredutível. Você vai fazer a mesma coisa com os outros, né, números que apareceram aqui. Na segunda linha, ele colocou 45%, ele deu o valor como porcentagem. Aí você vai descobrir qual é a fração decimal, 45%, né? Aí você vai descobrir quanto que isso representa no número decimal. Você vai dividir 45% para chegar no número decimal. E depois você vai simplificar essa fração, 45 centavos, dividindo em cima e embaixo pelo mesmo número, até chegar numa fração irredutível. Entendeu? E aí, pessoal, tá saindo? Sim. Tá. Certo. E aí, conseguimos, pessoal? Quase. Terminando, vocês tirem a fotinho e manda lá no positivo, na atividade. Eu vou checar se vai ter caído aqui. Oi.
Oi? Eu tô procurando, só que eu não consegui achar aquela pastinha. Vai te mandar a foto. Ô, professor, é até que página? São só esses quatro exercícios por enquanto, para hoje, né? Ah, tá. Ó, Então, quem já acabou pode atividade te sobre. mandar? Pode. A foto e mandar. Tá aqui, ó. Atividade sobre números racionais 2. Essa aqui, ó. Calma aí, Acharam eu aí? vou procurar aqui, calma aí. Atividade sobre divisibilidade e números inteiros, é isso aqui, professor? Não, é atividade sobre números racionais 2. Achou? Não aparece, professor. Tem que aparecer para você, tá aparecendo para os outros, ó. Eu já recebi uma aqui, ó. Quem me mandou uma aqui foi, deixa eu ver, Catarina. Ajudar sobre números racionais Aqui. dois. Professor, Oi, essa aqui é a atividade sobre números racionais 2. isso. Achou? Então manda nela. Estão conseguindo aí, pessoal? Pronto aí, turma?
Professor? Oi? O que é para mandar na página... Entendi. Aqui eu recebi é do Caio. Aqui aceito. Ok. Acabei de mandar. Tá, vamos ver aqui. Recebi aqui da Maria Eduarda, dois arquivos. Professora, é para mandar a foto pelo positivo 1 da página 16 e a página 17 da tabelinha? É. É sim. Aqui na atividade de, sobre números racionais 2. Deixa eu ver que chegaram mais 3 aqui. Deixa eu ver, aqui, do Caio chegou mais 2, aceita uma, aceita outra, chegou mais uma aqui da Maria Eduarda, ok. Alguém ainda tá mandando aí, pessoal? Vamos corrigir? Sim. Sim. Professor, espera só mais um pouquinho. E aí, vamos corrigir, gente? Sim. Vamos voltar lá então na nossa postilinha. Opa. Vou ampliar ela aqui. Abrir a minha. Vamos lá. Aqui, pronto. Tá dando para enxergar aí, pessoal? Sim. Não. Sim. Agora sim. Então tá lá, né? Exercício 1, tem que escrever lá que ele pediu, né? Das medidas aqui, dos tamanhos dos animais marinhos. Quais são os números, né? Que são inteiros, no item A. Então, quais são desses números, né? Os números inteiros. Então, nós achamos aqui número 12, número 8 e número 7. Confere?
No item B, escreva os demais números na forma de fração. Então, vamos lá, os demais números que eu encontrei lá. Temos um 18,8, por exemplo. 18,8, pessoal, percebam que eu posso escrevê-lo na forma fracionária. 188 décimos. Porque 188 dividido por 10 dá 18,8. E note que 188 décimos eu posso simplificar. Eu posso dividir em cima e embaixo por um mesmo número até chegar a uma fração irredutível. Dividindo por 2 em cima e embaixo, eu chego em 94 quintos. Outro número que aparece lá, 12,27. 12,27 eu posso escrever na forma fracionária 1.227 centavos. 1.227 dividido por 100. Aqui eu não consigo reduzir, né, essa fração, simplificar até uma fração irredutível. Não consigo dividir em cima e embaixo. Não fica isso mesmo. Outro número, 9 oitavos. Está aqui do lado. 9 oitavos é a mesma coisa que 98 décimos. 98 sobre 10. Porque 98 sobre 10, 98 dividido por 10 vai dar 9,8. E eu posso simplificar essa fração dividindo o numerador e o denominador por 2. Eu vou obter 49 quintos. É a minha fração irredutível. Não consigo simplificar mais. Outro número que a gente pode encontrar lá, 6,5. 6,5 é a mesma coisa. 65 dividido por 10 dá 6,5. E eu posso simplificar essa fração dividindo em cima e embaixo. Cima e embaixo, e vou obter 13 meios, que é uma outra forma de representar fracionária, né, desse número. Tudo bem, turma? Sim. Muito bem, muito bem. Vamos lá para o exercício 2. Represente os números racionais com duas frações diferentes. Então, eu tenho que pegar o número e representar com duas frações diferentes, né? Mas que representam o mesmo número racional. O primeiro aqui é 5,5. Eu posso ter como exemplo de resposta 5,5, uma primeira fração que eu posso escrever, é 55 décimos. 55 dividido por 10. E se eu pegar essa fração e simplificar, dividir em cima e embaixo por 5, eu chego em outra que é 11 meios. É a mesma coisa. A fração é irredutível, simplificada. Então, consegui escrever o número 5,5 através de duas frações diferentes. 55 décimos e 11 meios. No item B, eu tenho menos 0,36. Eu posso escrevê-lo como sendo menos 36 centavos. Porque menos 36 dividido por 100 dá menos 0,36. E eu posso simplificar essa fração dividindo em cima e embaixo pelo mesmo número. E eu vou chegar em menos 9,25 avos. Tudo bem, pessoal? Dividindo em cima e embaixo por 4, eu chego na fração irredutível. No item C, o número 15. Olha, uma forma de escrever o número 15 na forma fracionária, 15 sobre 1. Olha aí, eu poderia escrever também 30 meios. 30 sobre 2, porque 30 dividido por 2 dá 15. Seria um outro exemplo. Eu posso também, olha só, escrever o 15 como sendo 45 terços. Por que 45 terços? 45 dividido por 3, eu vou obter 15. E no item D, eu tenho 2,2. 2,2, eu posso escrever na forma de fração 22 décimos. 22 sobre 10. 22 dividido por 10
que equivale a 2,2. E eu vou fazer o quê? A simplificação dessa fração, dividindo em cima e embaixo pelo mesmo número. Eu posso dividir em cima e embaixo por 2. 22 dividido por 2, 11. 10 dividido por 2, 5. Portanto, equivale a 11 quintos. Tranquilo, turma? Sim. Posso passar aqui? Pode. Beleza, então vamos adiante. Tá aí o nosso texto, né? O texto aí da reportagem, então, fala a respeito das temperaturas lá na Serra Catarinense, né? Onde tem algumas temos valores aí decimais de temperatura, e aí ele pede para te responder aqui os itens que ele tem logo abaixo. Então, aqui no item A, na reta numérica, a seguir, represente as 5 menores temperaturas que aparecem na reportagem. Olha, as 5 menores temperaturas que apareceram na reportagem são a mais baixa, né? Menos 8,5, depois menos 7,9, depois menos 5,7, menos 4,6, e a cidade que estava menos frio ali, né? Menos 4,4. Então, todas essas temperaturas estão, números que estão aqui do lado esquerdo do zero, né? Na reta numérica. E lembrando que quanto mais longe do zero estiver o número, menor ele é. Quanto mais perto do zero, maior ele é. Então, menos 4,4 será um número que estará entre o 4, o menos 4 e o menos 5. Cada casinha dessa aqui corresponde a 0,1. Então, eu vou contar. Menos 4, menos 4,1, menos 4,2, menos 4,3, menos 4,4. E assinalo ele aqui. Depois vem o menos 4,6. Menos 4,5 está aqui. Mais uma casinha, menos 4,6. A temperatura de menos 5,7 está entre os números menos 5 e menos 6. Então, eu vou contar, né? Cada casinha vale 0,1. Então, menos 5,1, 5,2, 3, 4, 5, 6, 7. Menos 5,7 está aqui. Depois eu tenho a temperatura de menos 7,9. E esse número está entre menos 7 e menos 8. Então, eu vou contando as casinhas a partir do menos 7 aqui até chegar em menos 7,9. E menos 8,5. É um número que está entre o menos 8 e o menos 9, bem no meio aqui, né? Então, vamos contar lá. Menos 8,1, menos 8,2, menos 8,3, menos 8,4, menos 8,5. Achamos aqui o nosso menos 8,5. Dúvida aqui, turma? Não. Beleza. É. No item B, joia. No item B, ele pede para identificar na reportagem os números que pertencem ao... Olha só. Quem que pertence ao conjunto dos números naturais? Foi aquela pegadinha que eu falei para vocês, né? Vocês viram lá, 2010? 2010, que é o ano, né? O ano que foi medido aquelas temperaturas. Quais são os números que pertencem ao conjunto dos números inteiros? Olha, o próprio menos 10, tá? Você pode colocar aqui o número menos 4, tá? Pertence ao conjunto dos números inteiros, sem problema nenhum. Qualquer temperatura que foi medida ali, pessoal, desde que não tenha decimal, isso que é importante, o conjunto dos números inteiros não considera parte decimal ou fracionária, mas ele pode ser positivo ou negativo. Então, menos 4 é um exemplo ali. E quem é que pertence ao conjunto dos números racionais? Agora, todos eles que vocês viram ali. Ó. Menos 8,5, menos 7,9, menos 5,7, menos 4,6, menos 4,4, menos 4,3, menos 4,2, menos 4,1, próprio menos 4, menos 3,9, menos 3,6, menos 3,5 e o 2010. Todos eles, então, são números racionais. No item C, represente sobre a forma de fração decimal as três maiores temperaturas que aparecem na reportagem. Então, vamos lá. As três maiores temperaturas que nós vimos
são aquelas que são mais próximas do zero, né? Na reta numérica, menos 3,5, menos 3,6 e menos 3,9. Para fazer a fração decimal, é só ver que menos 3,5 eu posso escrever como menos 35 décimos. Porque se eu dividir menos 35 por 10, eu vou obter menos 3,5. Poderia simplificar essa fração para chegar numa forma irredutível? Poderia dividir por 5 em cima e embaixo, não? Menos 3,6 é a mesma coisa que menos 36 décimos. Porque menos 36 dividido por 10 vai ser menos 3,6. Dá para simplificar essa fração até chegar numa fração irredutível também. Menos 3,9 é a mesma coisa que menos 39 décimos. Por quê? Se eu dividir menos 39 por 10, eu vou chegar em menos 3,9. Está claro aqui, pessoal? Sim. Posso ir adiante? Sim, pode. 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 Beleza. Olha lá o exercício 4. Então, vamos lá. Nós temos que completar a nossa tabela, né? Com o que falta. Na primeira linha, ele deu o número decimal, 0,08. Para eu escrever a sua fração decimal, eu vou pensar que número que eu vou dividir, o 8, né? Para dar 0,08. Então, a fração decimal é 8 centavos. Porque 8 dividido por 100 vai dar 0,08. Agora eu vou escrever a fração irredutível. Eu vejo que dá para dividir em cima e embaixo por 4. 8 dividido por 4, 2. 100 dividido por 4, 25. Portanto, a fração irredutível é 2,25 avos. E a porcentagem, eu sempre faço, então, uma relação com a fração, né? Com o denominador de 100. Quando eu falo por cento, quer dizer que é uma fração de cento, de 100, né? Qual que é a nossa fração de cento, de porcentagem? A porcentagem, então, está associada à fração 100. Então, eu tenho 8%. Então, eu escrevo aqui 8%. Entenderam, pessoal? Sim. A segunda linha, ele partiu aqui da porcentagem, né? Partiu de 45%. Então, eu já escrevo lá na fração decimal. 45%. 45 centavos. Está aqui, ó. E aí, se eu dividir o 45 por 100, eu vou obter a forma decimal, né? Que dá 0,45. E agora, eu vou pegar a fração decimal, 45. 100 avos, vou dividir em cima e embaixo pelo mesmo número. Dá para dividir em cima e embaixo por 5, né? E eu vou obter 9,20 avos. Fração irredutível. Na terceira linha, ele deu a fração irredutível, né? 3 quintos. Ixi, agora, como é que eu faço? Ele deu a fração irredutível. Eu tenho que transformar essa fração irredutível numa fração decimal, para poder analisar a porcentagem, né? Então, eu vou fazer o processo ao contrário. Eu vou multiplicar em cima e embaixo por um número que faça com que o 5 vire 10, ou mesmo que vire 100. Eu vou multiplicar, então, em cima e embaixo por 2, em primeiro lugar. Então, em cima, 2 vezes 3, 6. Embaixo, 2 vezes 5, 10. 6 décimos. Note que 6 décimos, na forma decimal, é a mesma coisa que dividir o 6 por 10, eu obtenho 0,6. E veja, pessoal, se eu multiplicar por 10, eu vou obter 60 sobre 100. 60 centavos. Isso representa o quê, então? Representa a porcentagem. 60 por 100.
Tranquilo? Sim. Tudo bem, pessoal? Sim. Ah, então, olha, ele deu a fração decimal, 18 décimos. Joia. 18 décimos é a mesma coisa que dividir o 18 por 10, para obter a forma decimal, 1,8. Aí, 1,8. Agora eu vou fazer a fração irredutível aqui. Eu vou dividir em cima e embaixo pelo mesmo número, até chegar numa situação que eu não consigo reduzir mais. Divido em cima e embaixo por 2, vou obter 9 quintos. Fração irredutível. Agora eu quero saber a porcentagem. Bom, 18 décimos, se eu multiplicar em cima e embaixo por 10, isso vai acontecer o quê? Vai me dar 180 sobre 100. 180 centavos. 180 de 100 corresponde a 180 por 100. Moleza, turma? Sim. Sim. Alguém ficou com alguma dúvida nisso aqui? Não. Não. Maravilha, então. Turminha, vou deixar vocês entrarem para a próxima aula e na semana que vem nós nos encontramos de novo aí para prosseguir com os números racionais. Tudo bem? Sim. Gente, um bom final de semana, um abração para vocês, fiquem com